campeão no Velocità, na rodada dupla, nas etapas passadas, foi Rubens Barrichello. Ele saiu de lá com um monte de troféus, teve pole position, vitória, volta mais rápida, mas aqui em Cascavel o negócio muda de figura, porque quem é a bola da vez é outro Barrichello, o Eduardo Barrichello, que vai pela primeira vez encontrar o pai dele numa pista de Stock Car, e eles ainda vão ser companheiros de equipe. Vamos conversar com os dois para ver como que eles estão se sentindo? Para falar a verdade, eu estava no carro com meu pai e meu irmão, e o Maurício ligou para falar que o Matias não ia poder vir para o Brasil, porque por conta das restrições do Covid e tudo mais, e eu tive 5 minutos para decidir se eu ia vir correr ou não. E aí, quando me foi passada a notícia no celular, eu comecei a chorar, logicamente, porque não tem jeito, né? Quem sabe já sabe como é que é a emoção, né? E no início eu tava mais pra não, pra te falar a verdade, porque, né, muito difícil, muita diferença. Eu nunca andei nessa pista, eu nunca tinha andado nesse carro também, então tudo seria novo pra mim. A gente colocou ele basicamente numa fria. E a fria é porque Cascavel é uma das pistas mais desafiadoras que tem, né? Então, pelo treino de hoje, ele foi maravilhoso e tudo que eu quero é que ele curta, né? Ele saiu do carro, ele é muito competitivo, e eu falando para ele, cara, eu acho que foi bom. Ele falou, não, porque aqui, porque ali, competitivo, o que é muito bom para piloto, mas por um certo lado, eu quero só que ele curta mesmo. Eu vim aqui para aprender muito, eu tô do lado de gente que conhece muito, não só os pilotos, como mecânicos, engenheiros, todo mundo tá me ajudando demais. Hoje eu fiz minha primeira parada de pit stop, então eu já estou evoluindo muito, já estou começando a entender um pouco mais como é que o carro gosta de ser guiado e estou começando a acostumar um pouco com o calor também. É um momento de muita pressão, é um momento de os olhos meio voltados, né? Como é que o Dudu vai e tal. Por isso que eu sempre falo, gente, não vamos esquecer, eu classifiquei em 15º na minha primeira prova e, logicamente, também sou companheiro de equipe do meu pai, então é muito legal, ele já me ensinou muito hoje, ele também já chorou um pouquinho hoje, então é isso, a gente vai crescendo junto. Eu falei pra ele, curte porque até amanhã eu sou seu pai, depois sábado eu sou seu competidor. Sou uma pessoa que eu gosto de imaginar a curva depois, eu gosto de imaginar a situação depois, não que a gente viva num futuro, mas você tem que se programar porque tudo acontece muito rápido na vida de um piloto de provas. Mas eu já me peguei rezando duplamente, não tem jeito. Uma oportunidade sensacional, realmente eu fiz a melhor escolha que dava para fazer, que era estar aqui. O gosto é dele, ele está se divertindo e eu mais ainda. Então vem assistir a Stock, que vai ser muito, muito legal. Estou do lado de umas feras, mas a gente vai tentar dar tudo e aprender demais. Valeu!